Isso. Vamos. A gente torce. A gente torce de verdade. Dia das finais hoje. Estamos chegando aqui, 6 horas da manhã. Vambora. Não é não, Brito? Finals Day! Woo! Evento Town Hall agora. São 11 horas. Próxima chamada, 1 hora da tarde. Então vamos dar um rolê aqui no site. Onde é que é o evento aqui? Gigante. Tá mó galera sábado aqui, tá lotada a praia. Estamos só esperando as ondas. Aqui tá cedo, mas a área VIP já tá bombando. Olha aí. Back to the Meal Pro here in Portugal Super Tubes. The entertainment is through the roof, although at the moment we're on hold. Give it a look. Oh, you guys got snacks. We don't get out much because we're nerding a lot. Let's see what's outside. Let's take a look. Oh, bom dia! Yeah! Tudo bem? Tudo bom? Hey, Bruce. Tudo bom? Tudo bem? Friendly around here. Tá on aqui, dia das finais. E de novo hoje, o Neymar tá chegando aí. A gente acompanha. Vambora! Isso vai ficar aqui na frente, ela vai começar a mudar a posição do mundo pra lá ou pra lá. Agora só mais duas, né, Neymar? Porra, vamos que vamos. Mais duas, vai pra nós. O campeão voltou! O campeão voltou! O campeão voltou! O campeão voltou! Cai.
isso. Vamos. Que tomou uma... É, a gente torce. Tá? A gente torce de verdade. Mas deixa eu voltar lá, ver o tempo. Já volto. 5, 7. Valeu! Queria que fosse mais, né? Mas valeu, foi o que ele falou. Vai ficar porra mais. Finalmente! Parabéns!